Beleza, galera que acompanha o trabalho, Emerson Brasa Misos, que emoção em primeiro lugar. Cavaquinho em Mogno, se liga no design desse aqui, linha luthiaria. E no, e no próximo vídeo estarei gravando o som desse cavaco, duas cores aqui para você estar comprando. Se liga no som desse aqui, rapaziada, ó. Macio de tocar, hein? Show! Valeu, valeu!